É verdade, isso são momentos, é verdade, há muito tempo atrás, mas lembro-me na altura, fiquei melhor marcador do campeonato, o Beira-Mar, e havia clubes, tinha o Benfica, tinha o Sporting, tinha o Braga e o Nacional, na altura, como queriam, mas eu queria vir o Boa Vista, queria jogar com o Boa Vista, porque mesmo antes daquele ano, eu vinha cá ver alguns jogos da Champions League, vinha cá e sempre gostei do clube. Mas o que mais fez pesar, fez que depois optei pelo Boa Vista foram durante a pré-época, porque acabei por fazer um pouco pré-época no Beira-Mar. Os Boavisteiros também, nos jogos que faziam da pré-época, os adeptos Boavisteiros cantavam Fale Gol, cantavam Fale. E isso estava na altura toda a gente em Portugal a falar disso. O Boa Vista queria o Fale, Fale tem que ir para o Boa Vista. E eu também queria o Boa Vista. Aí na altura tenho hoje um contrato de 3 anos com o Benfica, tá comigo até agora. Eu tinha, não era um, era um pré-contrato, tinha assinado com o Benfica, na altura, está comigo. E depois eu não quis ir para o Benfica. O presidente do Beira-Mar a fazer tudo para eu ir para o Benfica, mas eu, na altura, depois está meu doutor João Loureiro, ligou-me e prometeu que ia me trazer para aqui. Porque além disso, os adeptos hoje só queriam o Fale, nem o Jardel, só queriam o Fale. E eu também fui para onde a minha coração me puxou. O Benfica dava mais dinheiro, sem ser mais condições, tudo mais. Mas na altura eu queria jogar para o Boa Vista e vim para o Boa Vista. Foi isso que me trouxe para o Boa Vista. É que um senegalês tem uma paixão assim tão grande pelo Boa Vista? Eu no Senegal, na altura nós só conhecíamos um pouco o Benfica e o Porto. O Boa Vista só servia por causa das camisolas, o xadrez, que é uma coisa que não se vê muito nas equipas. E chamava um pouco a atenção. E quando cheguei a Portugal também, via na altura Boa Vista, andava sempre nos 3, 4 primeiros do campeonato. E era uma equipa aguerrida, que jogava. E era um jogo que eu gostava. E na altura, sinceramente, gostava, porque olhava para os três grandes, mas gostava também de Boa Vista. E esta paixão, depois jogou cá o Cadim, e havia muitos africanos na Boa Vista. Eu reparava nos clubes todos, mas na Boa Vista. Por cima havia sempre jogadores africanos ou jogadores brasileiros que são da ascendência africana. E era um clube que havia sempre 4, 5 jogadores. E isso faz com que nós seguimos, não somos africanos. E onde é que temos mais africanos? Uma pessoa segue mais. Fez que gostei muito do Boa Vista e cá estou. Na época seguinte, foi um pouco chata para ti, que é 3 de setembro, ao marcares um golo no Gil Vicente, foi um revés na tua carreira. Conta-nos um bocadinho como é que foi isso. Isso eu acho que foi uma situação. Eu desta coisa eu pego duas coisas para esta situação, porque quando me aconteceu eu estava numa forma espetacular. Porque eu no Boa Vista no início tive algumas dificuldades de me impor logo no início quando cheguei. Não era fácil, havia bons avançados, era uma equipa grande também na altura. E quando comecei a me impor, a marcar golos cada jogo, quando já estava mesmo acostumado, quando os adeptos cantavam cada jogo, e naquela altura, sinceramente, havia. É verdade que a gente tem muitos adeptos fora, mas naquela altura havia quase mais de 1.000 adeptos fora nos jogos. E neste jogo eu tinha marcado, ganhámos aqui o Sporting, e se você se lembra, o Sporting não ganhou o campeonato porque tinha perdido cá, o Porto ganhou, acho que em Faro e passou. E eu fiz o segundo golo e foi um golo que quase havia até algumas pessoas que entraram um pouco no campo, os jogadores todos foram atrás de mim. Esses vídeos, quando eu vejo, fico emocionado. E depois fomos ao Gil Vicente. Naquele jogo, pensei que ia jogar titular, mas o Pacheco pus-me no banco. Eu não gostava, mas eu sou uma pessoa que sempre respeitei a decisão dos treinadores. E lembro-me, entrei quando faltava 15 minutos para ir, ou 10, já não me lembro muito bem. E joguei 10 minutos, quando o árbitro levantou a placa, logo a jogada seguinte foi quando parti a perna. E foi um cruzamento, nunca mais me esqueço, um cruzamento do Ricardo Sousa. A bola passou entre todos e estava eu a chegar o guarda-redes, e o guarda-redes voou acima da minha perna. A perna partindo também consegui fazer o golo, que é uma coisa. Talvez que só me aconteceu a mim, consegui fazer o golo que deu os 3 pontos da Boa Vista.
E foi uma coisa incrível, porque tínhamos mais de 1.000 adeptos nas bancadas. E estava todo com tochas, coisas incríveis que estavam a acontecer nas bancadas. Os meus colegas, toda a gente a festejar, o banco, toda a gente a festejar. E eu no chão, e eu a dizer sempre que partia a pena, mas ninguém acreditava. Porque como eu não estava a chorar, não estava a gritar, ninguém acreditava. E tinha caneleiras do carbono. E lembro-me, chegou o Cafu, o Paulo Tura, o próprio Ricardo Sousa. Não tens nada, não partes nada. Não par... E eu, opa, parti a perna, estou a vos dizer. Porque eu, quando a perna dobrou, eu mesmo desdobrei a perna e segurei a minha perna. E aí, como ninguém segurei a perna, ninguém sabia, chegaram, começaram, não tens nada, não tens nada. Quando chegaram todos em cima de mim também, para festejar, e dizer-me quase 1, 2 minutos aí, tira a mão, tira a mão. Quando eu tirei a mão, viram a perna e toda a gente fugiu à minha volta. Depois saí, mas aí talvez começou o amor. O verdadeiro amor entre eu e este clube e as pessoas deste clube. Quer nos jogadores, quer nos adeptos, na claque, todo mundo. Porque só para me tirar do campo para levar nos balneários foi uma confusão. Porque os jogadores queriam que eu fosse tratado da melhor forma possível. E o balneário, como se lembra, do Gil Vicente naquela altura era muito complicado. Eu tinha que baixar aqui e os jogadores não queriam que isso acontecesse. Teria que ser feito da melhor forma, e se for preciso, até eles fariam isso, na altura. E eu comecei depois a ter dores, comecei a ter dores, mas não mostrava, eu estava sempre calmo, só os jogadores começaram a chorar. E os adeptos talvez não se aperceberam logo no início, e estava toda a gente, mas começou uma confusão enorme para me tirarem de lá. E depois conseguiram meter lá, e com a ajuda de alguns jogadores, estiveram no banco, não entraram todos, foram lá alguns treinadores, e saí de lá para ir para o hospital. Mas eu acho que esta relação que Deus me deu hoje neste clube começou verdadeiramente aí. Começou verdadeiramente aí porque houve uma onda de solidariedade, de paixão e tudo para comigo, começando naquele dia dentro do campo. Fez que o que me aconteceu estava muito, foi mal, uma dupla fratura num jogador que estava no auge da carreira, estava muito bem, estava a fazer golos, e tinha propostas antes, naquela semana antes, e isso aconteceu-me, foi uma coisa muito dura, mas o Boa Vista ajudou-me a superar tudo isso e tudo acho que começou aí, naquele jogo, naquela lesão. Depois, houve um período que estiveste fora e regressaste à tua casa na época de 2011, ainda no CNS. Fala-nos deste regresso. Isso foi também uma situação boa. Eu queria só acabar um pouco por causa da lesão. Eu acho que na altura fui ao hospital, fui operado, fui tratado, mas acabei por sair no hospital numa quinta-feira. Era para sair na segunda-feira seguinte, mas por causa das visitas dos bovisteiros e das pessoas do Porto, tive na altura visitas de muitos presidentes do clube, da família do Major. Família toda do Major, o nosso presidente, o Dr. João Loureiro, os presidentes na altura acho que do Gil, do Beira-Mar de Leiria, o Pinto da Costa foi lá me visitar, ficou muito tempo comigo, ofereceu-me uma salva de prata, e outros diretores, de Salgueiros, muita gente que eu nem conhecia, os presidentes, acho que foram lá 4, 5 presidentes do clube me visitar. E acabaram por me tirar do hospital porque tinha uma fila grande para as pessoas estarem comigo. E eu tinha febre, comecei a ter febre de quarta, a terça, quarta, a ter febre, porque entrei na sexta-feira. O jogo foi numa sexta-feira. E as pessoas disseram que tinham que me proteger e para me proteger é só para me deixar ir para casa. Porque o próprio hospital, as pessoas do hospital iam lá todos, todos. Eu tinha tantas visitas que eu nem sabia quem era, nem conseguia dormir. E é por isso que eu agradeço a Deus e agradeço aos bovisteiros e às pessoas do Porto, porque não é só os bovisteiros na altura que vieram me visitar. E há muita gente do Porto às vezes que me diz: ah, quando estive no hospital, eu na altura estive lá, não sei, e eu não me lembro. E agradeço aquela gente toda, toda, toda. Agora, para falar desse regresso no Boa Vista, eu quando saí também não queria sair, mas eu sou uma pessoa que não costuma pedir nada de um. E a prova disso é a relação que tenho com o clube, porque
ninguém, toda a gente sabe que o clube, todos nós que passamos pelo clube, tem coisas que o clube nos deve ou isso ou aquilo. Mas eu sou uma pessoa que nunca pedi nada ao Boa Vista para fazer. Nunca pedi salário, nunca pedi isso. Tudo que o Boa Vista me deu, deu-me porque quiseram assim. Nunca digo tem que ser assim, tem que fazer assim, tem que mudar isso. Eu nunca fiz isso com este clube. Nem outro clube, mas aqui ainda mais. E na altura que saí também queria ficar, mas pelas circunstâncias das coisas que aconteceram, eu preferia talvez descansar. Mas não larguei o clube. Saí, fui para outro lado, mas na altura vinha cá cada 15 dias. Na altura era o Álvaro Braga, vinha almoçar com ele. E nas muita coisa eu estava implicado dentro, mesmo estando no outro lado. Isso as pessoas não sabem, eu vinha cá e eu já não jogava no Boa Vista. Mas isso era o amor que eu tinha para o Boa Vista, que os bolsistas tinham por mim. Depois fui lá, saí do Beira-Mar, fui para o Aves, alguns meses, porque até quando saí, quando fui para o Aves, queria vir para aqui. Mas na altura o Aves também pagava muito dinheiro e o falecido Vitor Nova, que Deus o tenha. Tinha-me pedido para ajudar o Alves naquelas 6, 7 meses, e pediu muito. E eu também, como o Vitor era uma pessoa espetacular, que sempre teve uma grande relação comigo e que amo muito, que amava muito o Boa Vista, fez que eu fui lá ao Alves. Tive lá pessoas espetaculares que sempre respeitaram as palavras, o que me disseram. E quando acabou a época, o Alves queria ficar comigo para ficar mais um ano, mas eu na altura estava a falar aqui com o Álvaro, estava a falar aqui com algumas pessoas, os adeptos, porque vinha aqui muitas vezes, estava a tirar o curso de treinador e vinha aqui no Porto. E quando eu vinha aqui ao Bessa, toda a gente pedia-me para regressar: tens que regressar, tens que regressar ao Boa Vista, tens que vir ajudar o Boa Vista. E na altura dos antigos jogadores não havia nenhum. E eu tinha o Aves que me pagava, sinceramente, muito mais daquilo que o Boa Vista me deu. E eu não fiquei. Disse para o Aves que não ficava, que ia, vinha ajudar o Boa Vista. E lembro-me, o presidente do Aves disse-me que eu era um pouco maluco por voltar a uma equipa que estava na segunda B com os problemas que tinha. Eu disse assim é que é bom porque vamos ajudar o clube e vamos fazer tudo para o Boa Vista voltar na primeira liga. Foi o que eu fiz, graças a Deus, Deus ajudou-me. Voltei naquele ano e graças a Deus tudo correu-nos bem porque hoje estamos outra vez na primeira liga. Sim, acabou por correr basicamente como tu sempre disseste, que querias acabar a carreira com o Boa Vista na Primeira Liga. E assim foi. É verdade, isso é uma fé que eu sempre tive. Eu sempre disse que o Boa Vista voltava. E há umas pessoas, talvez, podem confirmar isso que eu digo. Eu dizia que o Boa Vista vai fazer 5 anos na segunda vez. Às vezes dizia, as pessoas diziam: estás maluco, estás isso, estás aquilo. Mas eu, olha, é minha fé e Deus fez que foi exatamente isso que aconteceu. Tivemos um ano na segunda liga, 5 anos na segunda B, para voltarmos. Mas é uma fé, eu sou uma pessoa de fé e acreditei também na justiça deste país. E estava as pessoas a fazerem tudo para o Boa Vista voltar. Talvez o que nós, não era falado, não era muito falado, mas por baixo estavam as pessoas a trabalharem muito para o clube. Estava na altura o Dr. João, acompanhado por algumas pessoas, o Dr. João Loureiro, mesmo nós ainda não estando dentro a trabalhar. Estava o Álvaro, que estava cá a trabalhar, a doutora Adelina, muita gente que estava, o próprio doutor Diogo, pá, e estavam a trabalhar para o Boa Vista poder voltar. Só que não era falado nos jornais, não era falado na comunicação social. E isso também fez que eu, na altura, era o capitão e eu estive sempre dentro de todos os assuntos do clube, porque era o capitão e era o jogador mais velho, era o único jogador que teve naquelas fases todas do Boa Vista. E fez que também eu estava dentro dos assuntos e eu também andava a fazer a minha parte para poder hoje isso que aconteceu acontecer com aquela, junto com aquelas pessoas. É por isso, quando cresceu foi uma alegria enorme, porque não foi fácil segunda vez, mas ultrapassamos isso. E eu digo sempre que se o Boa Vista conseguiu ultrapassar isso, sinceramente não há mais nada que possa fazer que o Boa Vista não chegue com calma e com os pés bem assentos na terra, não possa voltar a chegar onde chegou, porque o que é mais difícil, na minha opinião, acho que já passou. Já passou. Qual é que foi a sensação daquele primeiro jogo em Braga no regresso à Primeira Liga? Foi espetacular. Eu acho que, e nisso, para elogiar a nossa massa associativa, para elogiar a claque, porque o Boa Vista aguentou-se
na primeira época, acho que muito, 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 muito por nossos adeptos. Enchiam os campos, quer fora, quer cá, e dava uma força incrível, sinceramente, dava uma força incrível à equipa, a todos nós juntos. E foi um ano que fizemos, acho que o presidente fez uma coisa que não se vê, nenhum clube nunca fez, 9 jogadores da segunda B estarem a jogar numa primeira liga. Nenhum tinha experiência da primeira liga e outros tantos que eram na segunda liga. E muitos estrangeiros, muitas línguas, e Boa Vista conseguiu ficar na primeira liga. E isso deveu-se sinceramente à direção, aos trabalhadores todos do Boa Vista, mas sobretudo aos adeptos. Porque na altura ganhámos jogos, foram os adeptos que ganharam esses jogos. E foram jogos que acabaram por nos dar pontos para poder ficar na primeira liga. E foram incrível. Eu lembro-me do primeiro jogo, foi uma coisa, parecia um sonho, parecia estar a viver um sonho. E foi uma coisa, hoje talvez não tenha tanta importância, mas naquela altura, sinceramente, talvez antes do jogo chorámos e depois do jogo chorámos, porque era o regresso real do Boa Vista para a primeira divisão. E depois o último jogo? Como é que... Meu último jogo é uma coisa, eu já vi pessoas que me disseram que talvez choraram um pouco na vida, que só conseguiram talvez em 15, 20 anos voltar a chorar por causa da minha despedida, quando me despedi dos relevados. E isso é o que eu digo, eu agradeço a Deus, pá, porque esta relação que tenho com Boa Vista é Deus. Os adeptos dão-me tudo. Claro, dou-me tudo, os trabalhadores do Boa Vista dão-me tudo, porque acho que sabem também que o Farid dá-nos tudo. O Farid dá tudo que tem, quer os jogadores. Não há ninguém no Boa Vista que tenha dúvidas no Farid. Sabem que o Farid dá tudo e é o que eu faço mesmo. É por isso, acho que é uma relação que Deus criou e peço a Deus que continue assim, que nos ajude a todos nós. E eu, enquanto puder, tudo que eu puder, em relação com os meus colegas, hoje da direção, toda a gente, vamos fazer para o bem deste clube, porque é um clube que merece todo o bem. E como é que foi depois a passagem de jogador para dirigente? isso foi porque eu, como jogador, eu dormia muito. Eu fazia siestas, porque eu cuidava muito do meu corpo. Foi por isso que Deus permitiu-me jogar até os 40 anos. Eu, depois dos treinos da manhã, à tarde, dormia no mínimo 2 horas, ia para a cama no máximo, 11h30, meia-noite, máximo. E cuidava bem do meu corpo. Não fumo, não bebo, nem café, nem chá, nem nada. Não meto na vida da noite, nunca fiz. E isso foi uma coisa... Foi uma coisa, como dizer, porque eu, como jogador, estava preparado por tudo. Como diretor, há coisas que eu não estava preparado. Embora que sabia, porque mesmo sendo jogador aqui dentro já mexia em muitas coisas, mas havia outra relação, que era estar com os jogadores e não ser jogador. E eu não tinha este costume. O resto sabia umas coisas, mas acho que tudo... Graças a Deus não foi fácil no início, mas Deus ajudou-me a ter gente como vocês todos, que me ajudaram, mudaram a muitas coisas da minha, que era do jogador. Vocês conseguiram, com os vossos conselhos, com a vossa ajuda, mudar certas coisas. Acho que isso permitiu-me hoje trabalhar bem e isso agradeço. Agradeço muito ao presidente, aos nossos presidentes e à direção. Os bons esteiros todos, sem exceção. Porque sem ajuda podemos trabalhar, mas nunca podemos fazer um grande trabalho. É só com ajuda. E sobretudo ajudar os jogadores. Porque não é fácil estar dentro dos jogadores quando somos diretor. Porque o jogador não é fácil. É fácil de um lado, não é fácil do outro. Mas há uma coisa que se chama respeito e confiança. E eles todos que passaram aqui têm por mim. Todos que passaram desde a primeira época até agora, e sempre tiveram este grande respeito por mim, tiveram esta confiança, sem exceção, todos eles. Eu acho que isso faz que o trabalho nunca é fácil, mas consigo-se fazer a bem, para o benefício do Boa Vista, porque afinal é só o Boa Vista que ganha com
o trabalho meu e dos meus outros colegas da direção e de todos os bofes deles. E como é que é a tua relação com o grupo? Posso fazer uma parte que até tem a ver com isso? Pus uma foto tua, tens aqui uma mensagem do Rochinha. É a relação que tenho com eles. É a relação que tenho com eles. Queres responder ao Rochinha? Ai, é fraca, mas não faz mal. Eu, pelo menos, esta é melhor que a tua. É fraca, mas é melhor que a tua, Rocha. É esta relação que eu tenho com todos eles, de pai e filho, de irmãos. Como está se dizendo, Rochinha, que vê uma coisa e logo manda uma mensagem. E são assim comigo, mas isso não impede eles terem um respeito enorme para comigo, porque tudo que eu lhes peço e eles fazem. Agora são assim comigo, são assim, isso faz que tenhamos um bom ambiente dentro deste balneário, tenhamos um bom ambiente neste grupo, neste clube. E fico feliz porque eles estão atentos a mim e eu estou atento a todos eles. O Boa Vista é um clube que marca quem passa por aqui, de jogadores, não é? Claro, claro, claro. Acho que todos os meus antigos colegas, e não só os boavisteiros, para dar os parabéns também a esta organização do almoço que costuma fazer pelos boavisteiros da diáspora, todos os boavisteiros, que é uma coisa, acho, espetacular. E quando se faz, aí se vê o que é o Boa Vista. E é uma coisa que o Boa Vista tem, toda a gente que joga aqui não se esquece do Boa Vista. Às vezes pode até ter algumas coisas que não gostam, mas do outro lado, acabam por dar um valor muito grande a este clube. E eu isso é uma coisa que está aqui. Deus é que o pus aqui. Eu não sei explicar também, por ser dos adeptos, todos os bovisteiros, todos, mas está aqui neste clube. Qualquer pessoa que sai aqui lembra-se sempre deste clube. Qualquer pessoa. E a maioria gosta do Boa Vista e gosta de ter passado no Boa Vista. Isso é algo que o clube tem, que muitos clubes não têm. Porque os jogadores às vezes já têm os clubes e não gostam de certas coisas, mas nós não. Nós também temos coisas erradas que já se passaram connosco ou já fizemos, que é a vida. Mas acho que o Boa Vista também faz muita coisa boa, que acho que devia ser realçado para as pessoas saberem mais. Porque o Boa Vista já renovou com os jogadores que estavam aleijados. O Boa Vista já ajudou os jogadores que já não estavam no plantel. E tudo isso Boa Vista já o fez por muita gente, não foi por um ou dois ou três, por muita gente. Que às vezes não se fala nos jornais, porque são coisas que não se podem falar, mas nós já ajudámos muita gente que tiveram cá, que tiveram no outro lado. E acho que estas coisas fazem também que as pessoas não se esqueçam do Boa Vista. E temos uma claque, uns adeptos que seguem os jogadores, que amam os jogadores, que estão atrás deles e que não os largam, gostam deles. E isso faz depois, quando estão no outro lado, tem saudade destas pessoas que os falam, que os seguem em todo lado, e tudo isso faz que não é fácil esquecer o Boa Vista. Como é que vês o Boa Vista por dentro? Quando eu era jogador, na altura era, sinceramente, era um clube muito, muito bem organizado. Mas na altura o clube jogava para ganhar campeonatos ou ir para a Europa. E depois da descida para a segunda vez, acho que muito desta organização foi-se um pouco, essa que é a verdade. Só que felizmente a força deste clube, acho que são os boavisteiros que trabalham neste clube. E depois de começar, de voltar na segunda liga, porque nós também temos contato com os outros clubes, acho que temos um clube que está a se reorganizar muito bem. E temos uma coisa, não tem muito dinheiro no Boa Vista. Mas tem pessoas que ajudam e que deixem, pessoas que deixam, por exemplo, os treinadores fazendo o trabalho deles, deixam os jogadores fazendo o trabalho deles. Mesmo assim, a força deste clube é a união entre as pessoas. São boavisteiros, é verdade, não há nenhum grupo que não tenha atritos, às vezes, mas aqui é pouco. E toda a gente ama o clube. E toda a gente, o que eu vejo, toda a gente que trabalha no Boa Vista é capaz de fazer outro trabalho a bem do Boa Vista que não faz parte do trabalho dele. Toda a gente. E essa é a força do Boa Vista, que não se vê em outros clubes. E isso porque muita gente passaram aqui e quando saem depois dizem coisas do clube, boas do clube, e foram feitas por uma pessoa que não era trabalho dele. Então acho que isso é uma coisa que ajuda muito este clube. A solidariedade que se está a ter, este
hoje a união que está, esta organização que volta, porque voltamos a ter uma boa organização neste grupo, tudo isso começando, claro, pelo presidente e até o mais pequeno trabalhador do Boa Vista. Como tinhas metas como jogador, quais são as tuas metas como dirigente agora? Agora, como dirigente, eu gostava que Boa Vista, primeira coisa, Boa Vista, para Boa Vista crescer sustentadamente. Eu acho que este é o primeiro passo para o clube. Como temos vindo a fazer, ano para o ano, a equipa cresce, a equipa sobe mais um degrau. E assim, se o fizermos, podemos chegar longe. Porque acho que tudo na vida tem que ter tempo. Não podemos, de um dia para o outro, chegar. Não, fizemos muitos anos em baixo. E hoje estamos a voltar a ter uma boa organização. Os nossos adeptos estão a crescer e espero que cresçam ainda muito mais. E, como eu disse, que o clube consiga, que a direção consiga sustentadamente fazer tudo para nós possamos a voltar a estar nos lugares onde sempre tivemos. Porque o futebol é preciso também ter meios. O futebol hoje não é só bons jogadores. Para ter até os bons jogadores é preciso ter meios, é preciso muita coisa. E nós, mesmo temos subido, este é o quarto ano, estamos a fazer um bom trabalho nisso. E eu acho que é isso que tem que se continuar. Quer os adeptos, quer a direção, todos nós estarmos em sintonia, para não querermos já uma coisa que pode não ser bom para o Boa Vista. Eu acho que é isso que nós boavisteiros temos que evitar. Às vezes temos o nosso coração, temos o nosso amor pelo clube, temos o que queremos, porque queremos logo estar a lutar para estar para a Europa, tudo isso. Não há nenhum boavisteiro que não gostava que isso acontecesse. E isso vai acontecer se Deus quiser. Mas vamos sustentadamente fazer isso, para que o dia que acontecer vai ser seguro, vai ser bem feito e vai ser feito como antigamente. É isso que eu peço a todos os boavisteiros, para não nos pressionarmos tanto entre nós, no clube, na direção, nos jogadores. Temos que ter ambição, né? Temos que ter ambição de ganhar o campeonato, temos que ter ambição de jogar na Europa. Isso, temos que ter esta ambição, temos que ter esta ambição. Porque até com poucos meios podemos conseguir isso. Não estou a falar isso, ambição temos que ter. Mas vamos fazer tudo isso sustentadamente. É isso que eu falo para o bem do clube. Para quando acontecer, nada de errado possa acontecer atrás. Por exemplo, o que aconteceu em muitos clubes que hoje foram para a Europa e tiveram depois muitas dificuldades. É isso que é nesse lado que eu estou a falar. Mas ambição temos que ter sempre, porque estamos no Boa Vista e quem está no Boa Vista tem que lutar para coisas maiores, coisas melhores. Isso é a minha opinião e vou ter sempre essa ambição. A minha ambição gostava de um dia Deus ajudar o Boa Vista a estar bem, até nós voltarmos a ser campeão. Embora que sei que não é fácil, que é muito difícil, mas eu tenho esta ambição na minha cabeça. Eu sempre disse que o Boa Vista voltaria a estar na Primeira Liga. Deus ajudou-nos a estar na Primeira Liga. Eu também peço a Deus que nos volte a ajudar um dia a ser outra vez campeão de Portugal. Que Deus faça isso para os boavisteiros e para o Boa Vista um dia. E eu estando cá também, gostava que isso acontecesse. Agora temos que ir com calma. Ok, obrigado, Fari.